Doutora, estão perguntando aqui se quem tem bruxismo pode usar Invisalign. O que eu respondo? Claro! Paciente que tem bruxismo ainda tem mais um benefício. Como ele range o dente ou aperta durante o dia, vai proteger o esmalte dele, vai proteger o dente dele desse desgaste. Se você acorda com a musculatura cansada, se você aperta o dente durante o dia, já tem um diagnóstico de bruxismo ou até de uma disfunção na ATM, nós temos um protocolo específico para você. Marque uma avaliação para a gente fazer um tratamento super individualizado e você resolver esse seu problema.